cutucar. Salve, rapaziada, apaixonadas por miniaturas de carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car, um canal a qual nós mostramos miniaturas e carros. É, rapaziada, temos encontros de carros, né? Temos miniaturas, temos lojas de miniaturas, temos projetos de carros, muitas coisas legais. Gostou do nosso canal? Faça um tour, se inscreva e faça parte da nossa comunidade. Rapaziada, pleno feriado, estamos aqui no frio em São Paulo. É, rapaziada, de ontem para hoje, hoje é domingão, tô correndo aqui fazer essa produção para soltar hoje para vocês. Então, praticamente ao vivo. E rapaziada, choveu, hein? Choveu sábado praticamente o dia inteiro. Olha, fui colocar os spoilers no Astra, né, dianteiro e traseiro do Astra Sport, ficou muito legal. Quem acompanha o Instagram já viu as fotos lá. É, por foto, cara, presente é muito mais legal, acendeu muito mais o carro do que por foto. Talvez, como na garagem estava escuro, né, não tem uma iluminação correta, então talvez não deu para passar isso por foto. Mas vamos ver aí no próximo encontro que nós estivermos. Hoje teria um no Moca Plaza Shopping, mas infelizmente com chuva, carnaval, o evento foi cancelado. Eu mesmo já nem iria, porque eu sabia que não ia ter ninguém, né? Só se fosse para fazer, tipo, mostrar o nosso carro lá. Mas assim que tiver um evento bacana, aí eu aproveito e já mostro os spoilers para vocês verem como ficou. Vou tentar pegar o máximo aí, captar a imagem para vocês, né? Pra vocês sentirem ali o que a gente vê no real ali. Ficou muito legal o carro. Minha esposa achou muito bacana. E olha que ela nem é muito ligada em carro. Ela viu, ela falou, caramba, amor, é o que faltava pro carro. Deu até os parabéns. Falei, olha, senão o negócio ficou bom mesmo. Que mulher que nem, né, liga muito e chamou tanta atenção assim. Então o carro ficou bem legal, galera. Tem um escape que eu vou pôr também. É, na verdade é uma ponteira, né? Não é nem escape. Pra finalizar a parte de fora, né? Aí depois tem mais um negocinho que fazer por dentro, a gente vai fazendo aos poucos aí, deixando ele zerado. É isso aí, rapaziada. Hoje é um videoclipe de miniaturas dessa semana que nós tivemos, então tá muito bacana, né? Eu peguei cada escala ali que a gente fez uma introduçãozinha do vídeo, né? Aquela filmagem que a gente faz, mostrando as miniaturas. Eu juntei tudo e ficou muito legal esse clipe. Espero que vocês curtam aí este feriado. Aqui em São Paulo, pelo menos, tá pra ficar em casa, quietinho, né? Frio, chuva. Agora que deu um tempo a chuva aqui, já é domingo à tarde. Mas é isso aí, rapaziada. Obrigado por tudo. Curtam esse vídeo, que tá muito bacana. Fiquem com o vídeo. Fui!